1900, retornando do Instituto Pasteur de Paris, vim trabalhar no Instituto de Manguinhos, no Rio de Janeiro. Aqui nos reunimos, médicos e pesquisadores, para produzir soros e vacinas contra doenças contagiosas e para nos entregar ao culto da nossa deusa ciência. Estamos nos primórdios da microbiologia e da medicina experimental no Brasil. Os navios que vinham do estrangeiro evitavam aportar no Brasil, temendo que suas tripulações adoecessem. O Rio de Janeiro vivia assolado pelas epidemias de peste bubônica, varíola e principalmente febre amarela, prejudicando as imigrações e o comércio internacional. Em 1903, o presidente Rodrigues Alves nomeou Oswaldo Cruz no cargo de diretor-geral de saúde pública, com carta branca para sanear as moléstias na capital da República. Promoveu-se verdadeira cirurgia urbana no Rio de Janeiro. Os guardas sanitários constituíam um verdadeiro exército de extermínio, perseguindo os mosquitos transmissores da febre amarela, através do expurgo nas casas e nas tubulações urbanas. Os doentes eram removidos para os hospitais de isolamento ou isolados nos próprios domicílios. Se o doente em vigilância iludir o médico e retirar-se sem prévio aviso, será multado o chefe da casa em que residir. E o doente será procurado por empregados da repartição, verdadeiros detetives sanitários. As campanhas sanitárias encontraram forte oposição na população, na imprensa e no próprio meio médico. Em 1904, o Congresso aprovou a lei que tornava obrigatória a vacinação contra a varíola para toda a população, desencadeando uma verdadeira guerra civil contra o governo. Durante 3 dias, a capital da República foi tomada por barricadas. Abafada a revolta da vacina, ficou o saldo de 30 mortos e centenas de presos e deportados. Mas o governo recuou e foi suspensa a lei da vacinação obrigatória. Na realidade, a campanha tem sido terrível. Seja como for, a verdade está conosco e triunfará, custe o que custar. Não me afastarei uma linha do programa traçado. Após a implantação das campanhas sanitárias no Rio de Janeiro, Oswaldo Cruz considerou que o serviço de maior urgência era a organização da defesa sanitária dos portos marítimos e fluviais do país. Em 1905, a bordo do rebocador República, Oswaldo Cruz partiu para o norte, acompanhado do Dr. João Pedroso, secretário de Saúde Pública. Minha querida Miloquinha, o navio encheu-se no Ceará de retirantes que vão tentar fortuna nas florestas do Amazonas. Vão trocar a vida por borracha. Era doloroso ver-se essa gente aos magotes, esquálidos, abraçados aos filhinhos, embarcarem sob a direção de um feitor. Vão fazer como escravos a fortuna dos seringalistas, que depois, cobertos de brilhantes, vão dilapidar nos bordéis de Paris as fortunas colossais ganhas pelos desgraçados cearenses. Chegamos às 7 horas da manhã à embocadura do Amazonas. Um grande mar tranquilo. Uma beleza imponente. Ancoramos em frente à ilha de Tatuoca, onde existe um lazareto nosso. A ilha é um mimo de beleza. Muito pequena, rica de arvoredo, com muitas árvores frutíferas, muito sossegada. Havia apenas um guarda encarregado da conservação. Quase um século depois, Eduardo, Luiz Carlos e eu, Stella, estamos documentando a memória das viagens de Oswaldo Cruz à Amazônia, seguindo a trilha deixada por meu bisavô. Os pescadores, né, que são os daqui da redondeza, os vilarejos, eles falam que eles passavam por aqui, isso aqui era uma tipo um hospital, pessoal de quarentena que vinham para poder entrar em Belém, eles tinham que ficar primeiro aqui, né? Tinha também um cemitério aí,
próximo dos barrancos, foram caindo os barrancos e foram acabando tudo. Voltamos para bordo ao meio-dia. Almoçamos, subimos o rio em direção a Belém, onde chegamos por volta das 2 horas da tarde.